jovem lá atrás. Um jovem lá atrás. Que pintou o cabelo. Deus te ama. God houdt van u. Quando eu olhei para si. Als ik hoor u kijken. Eu via choro. Ik zie een huilt. Por causa da sua mãe. Door uw moeder. O que aconteceu com a sua mãe? Onde está a sua mãe? Waar is uw moeder? Chama ela. When I looked at him. The Lord told me to pray for him because De Heer zegt om voor hem te bidden, okay. Want hij heeft heel pijn. Because I see a problem on your waist. Ik zie een probleem in uw stream, in uw buik. On your waist. Mm-hmm. In uw stream. Yes. It's been disturbing you for so long, and God told me to pray for you. Het is zo lang dat so u dat last van heeft. So you can be healed today. God wil dat ik voor u bidden zodat u kan genezen vandaag. Is that true? Is dat waar? Yes, yes, all of it. Yes, yes, yes. Atrás. Is that true? Yes. When I pray for you, you will be free. Wanneer ik voor u bid, word vrij. And the reason I'm praying for you. En de reden dat ik voor u bid. Is because there is a spirit in your family. Het was een geest in uw familie. That is fighting your life. Het was vechten in uw leven. Everything about you has been difficult. Alles wat a difficult life. It's been, it's been difficult. Yes. It's like there's something that's controlling you from far. Het lijkt net als iets u controle van ver. And sometimes you feel dizzy in your mind. You feel soms dizzy. U voelt duizend. Dizzy. Yeah. Is that true? Is dat waar? When I pray for you, you'll be free. Wanneer ik voor u bid, word vrij. Dit is mijn When I pray for you. That demon will leave you. Wanneer ik voor u bid, die demon gaat u weg. And whatever was difficult, en wat moeilijk was, is going to be easier from het today. Wordt nu vandaag vanuit vandaag makkelijker. And you will be healed. U werd genezen. The pain will go. Van de pijn moet weg. The demon will go. De demon gaat weg. And even him. En wordt genezen. Sorry. Nou, o que o pastor disse há bocado é mesmo assim. É assim. É mesmo verdade. Tudo que disseste há bocado está certo. Deus visitou a vossa família hoje. Wat u heeft net gezegd, klopt dat. Inclusive, irmão. Amen. Estou a ver uma luz a vir no teu trabalho. Uma Ik luz. Licht, uma luz a vir no teu trabalho. Um licht die komt voor uw werken. E o problema do seu peito é de ir embora completamente. E o problema voor uw bosdie, quando dorme, às vezes parece que alguém vem te apertar o pescoço. É isso. Acontece. Soms het lijkt net als iemand je keel vastpakken. Quando eu orar por você, esse espírito de sair de vez. Wanneer ik voor u bid, die esse geest é o espírito que travou o progresso da vossa família. En dit is een geest die heeft uw progress e de agora em diante vão começar a prosperar. En nu gaat u beginnen te voortspoeden. E o futuro desse jovem. En deze jonge man. Porque estou a ver muito sono a perseguir assim, muito sono. Muito sono. É normal sentar assim. Ik zie dat u slaapt veel. De repente vem sono. E esse não é sonho normal, é sono espiritual. É o mesmo espírito para atrasar a sua vida. Inclusive, às vezes, sente como se estivesse a carregar peso estranho nas costas. Tudo que você faz sempre é com lentidão. Lentidão, lentidão, lentidão. Esse espírito vai sair de si completamente. Deze geest gaat nu weg in één keer. Porque o meu filho era jogador profissional. Mijn zoon die speelt voetbal, professioneel voetbal. Hij was Hij had een contract gekregen om naar Engeland te gaan. Toen heeft hij geblokkeerd. Maar in één keer alles was geblokkeerd. É por isso que eu disse, foi com você pretende ser com dificuldade, parece algo que os controla. E ele, esse demônio, costuma pegar no pescoço dele, é como se tivesse saco de pedras. Tudo que faz agora é com lockdown. Não consegue avançar. Esse espírito bloqueou a vida profissional deze dele. Deze geest heeft zijn leven geblokkeerd. E também do seu marido. Maar ook voor uw man. É com dificuldade. Het is altijd met moeite. Disse-me que ele visita vocês hoje. And the Lord will set you free completely. Obrigado. Esse demônio vai sair de vez. Deze demônio gaat van één keer weg. E a vossa vida vai começar a andar a partir de hoje. Aleluia. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Leave. Em nome de Jesus. Frei. Em nome de Jesus. Sai daí. Não entra mais. Leave. Em nome de Jesus. Sede. Sede. Em nome de Jesus.
Jesus. Nunca mais entre nele. Seja livre. Em nome de Jesus. No nome de Jesus. Levante. A partir de hoje, o espírito de sono irá embora. De geest van slaperheid is weg. Tudo que você tocar, alles wat je aanraakt, vai prosperar. Je gaat voorspoed zijn. Amém. Aleluia. A tua estrela, o ster, vai brilhar. Er gaat stralen. Amém. Você vai chegar onde nunca imaginou que iria chegar. Je gaat komen naar plaats waar we nooit terecht zijn. Mas vai se lembrar. Vai se lembrar que não foi pela sua força, não foi pela sua inteligência, é pela graça de Deus. A partir de hoje, inclusive daqui a 3 meses, você vai ficar admirado. Vão acontecer coisas em tão pouco tempo na sua vida que vão lançar você. O seu sofrimento acabou. Vai, está ali.